Só pegando um golzinho, cara, um golzinho. Por que é tão difícil? Olha o jogo, vai com a Rafinha. Tenta lá o Gabigol, bem aberto pela direita. Tenta escapar lá do Castro. Sai na marcação pelo meio. Acompanhou o Palácios, Felipe Luiz Cantoso. Com antecipação do Marquinhos Bato. E aí o Márcio Fernandes. Diego, ao lado dos volantes, vem mudança no time do Flamengo. Destacado agora o Diego Ribas, né? Eu amei muito.